Olá, venho te convidar a fazer o Ho'oponopono para atrair dinheiro na sua vida, com a intenção de limpar as crenças sabotadoras que existem em você e que te desconectaram do universo. Isso te impede de viver uma vida leve, feliz, próspera e abundante, que você deseja e merece. Recomendo-te que ouça esse vídeo todos os dias antes de ir dormir, para mudar a sua reprogramação com relação à vida e o dinheiro. Agora vamos lá? Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, me desculpe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa, me desculpe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, me desculpe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, me desculpe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, me desculpe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, me desculpe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, me desculpe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, me desculpe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, me desculpe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, me desculpe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, me desculpe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, me desculpe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, me desculpe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, me desculpe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, me desculpe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, me desculpe. Te amo, sou grata. Dinheiro abençoado,
Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe.
te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, me desculpe, te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe,
Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grata.